Cara, ele tá encantado demais. Você... Ai, Lucas! Lucas Maurício! Vem! Vem, caceta! Onde foi esse morango na sua goela? Meu Deus, ele deve ter pegado o morango todo da horta. Eita, parece uma criança. E eu chupei tudo, olha. E tem que pagar, meu Deus do céu. Cadê? Vem, tô nos dias mais felizes da minha vida. Hoje foi mesmo, cara. Juro a você, que sensação boa. Parece que massa, velho. Mas é um filme. Primeira vez na vida eu vou estar vendo uma plantação de girassóis. Aqui é o símbolo que representa todos vocês desde tanto tempo. Como é que pode, né? Olha pra isso. O tamanho dele, gente. Olha pra isso. Olha pra isso. Meu Deus do céu. Olha cada um de vocês, ó. Cada um de vocês aqui. Ó. Ô, gente, parece besteira pra vocês, mas vai passando um filme na minha cabeça, assim. É, a maioria, que é Belinha, a maioria... Você me mata, viu? A maioria, tô brincando. A maioria que me acompanha sabe o quanto essa flor foi importante pra mim na fase da minha vida, porque não é pretensão da minha parte, porque isso realmente aconteceu. Na época do meu casamento, para os seguidores novos que chegaram, na época do meu casamento, aí o pessoal perguntou qual vai ser a flor do seu casamento. E aí, eu disse, não, escolham vocês. E aí a galera fez, não, botar rosas, botar petúnia, botar não sei o que, para que é flor chique, né? Botar orquídea, não sei o que. E aí eu fui dormir e acabei sonhando com o quê? Com girassol, do nada. Foi a única coisa que eu decidi no nosso casamento, seria a flor. Eu disse, olha, o meu sonho veio girassol. E aí eu acho que deve ser a flor do nosso casamento. Moral da história. E aí o pessoal, ih, mas é uma flor brega, não sei o quê. O pessoal até brinca, o falcão usa, o falcão canta brega, né? Usa no peito, não sei o quê, blá, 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 blá. E aí o pessoal tinha o girassol lá no Brasil como uma flor brega, né? Tipo assim, eita, né? Flor de pobre, flor não sei o quê. E aí fizemos aquele casamentão, que foi a live mais assistida até hoje, inclusive, do mundo. Foi a do nosso casamento. Tem mais gente assistindo ao vivo, vocês lembram disso? E aí colocamos o girassol. E... o girassol meio que voltou a bombar muito nessa época em coisas mais sofisticadas. O povo começou a usar girassol. E aí eu tive a ideia de pedir para que todo mundo fosse para o carnaval vestido de girassol. Moral da história. Foi um sucesso a fantasia. E aí foi até matéria na Globo, que foi a fantasia no G1. Se vocês pesquisarem no Google, vocês vão ver. Porque o meu casamento foi um pouco antes do carnaval. E aí, cara... todo mundo, eu de vestido de girassol. Vocês lembram disso? E aí foi a fantasia mais usada do carnaval de girassol. E sem pretensão, mas eu acho que foi isso que fez o girassol voltar com tanta força, assim, pelo menos lá no Brasil. Aí, então... ideia, então, o que é que eu fiz? Aí, lembra que o pessoal me atacava muito, algumas vezes, não sei o quê, começaram a me atacar. Eu disse, não respondam... ai, meu Deus, dá pra chorar. Não respondam as pessoas com ataques, não. Toda vez que alguém fala mal de mim, aí vocês vão lá e colocam só um girassol. Lembram disso? Aí foi assim que vocês foram me livrando da língua do povo, de quem não gostava de mim, ou então dos meus erros, das minhas bobagens. E no fim das contas eu tô aqui até hoje, representando cada um de vocês, e que vocês sejam como um girassol. De costas pro escuro e de frente pro sol. Amo vocês demais, demais, demais. Muito obrigado por tudo. Que vocês nunca, nunca, nunca deixem de sonhar, de correr atrás, de cair, de levantar. Porque vocês são fortes, muito fortes. Vocês são luminosos, entendeu? Eu sei que dá um desestímulo, eu sei que dá uma vontade de parar. Eu sei que... falando nisso, tem girassol ali meu no meio. Caiu! Tudo bom? Já vi um caiu, monte. Tá vendo aí? Tudo bem? E aí em todo lugar vocês florescem. Não, não, Carlinhos, tô chegando. Porque vocês são meus girassóis. Minha esposa não chorou quando tirou minha virgindade. Sim. Mas quando ela te viu, ela tá chorando, eu não tô entendendo. Ai, cadê ela? Tá vindo aqui. Meu Deus, aqui são outras pessoas. Ok. Isso, minhas vidas. E aí vocês estão por todo lugar, né? Vocês estão por todo lugar, vocês aparecem. Aqui mesmo que eu encontrei de girassol nessa viagem. Todo lugar, cada lugar. Desde a Suíça, sabe? Desde aqui, aí vocês vêm, vocês me abraçam, vocês me dão amor. É isso.
Acho que deu pra sentir aí, né? Quando vocês me dão amor, eu dou amor de volta, certo? E vocês gostam de mim do jeito que eu sou. Eu não preciso fingir. Eu sei ser abusado mesmo. Mas se vier com amor, vocês vão ter toda a minha luz de volta. Isso aqui chega a estar de bandeja pra Deus, ó. Chega a estar pra cima. Ai, meu Deus. Que a prosperidade que o Senhor mandou pra minha vida volte pra cada um dos meus. Os meus de coração mesmo que estão me assistindo. É o que eu desejo pra esse 2022. Que nada, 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 nada de ruim aconteça com eles. Pelo contrário, que eles entendam que tudo tem um tempo certo para as coisas e que eles nunca parem de lutar. Que não desanimem, que não digam isso não é para mim. E que eles acreditem muito, com muita força, que existe um Jesus Cristo lá, grande, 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 que mora em nossos corações. Que esse sim é o maior influenciador de todos os tempos. É nele que eu acredito com toda a minha força. Esse sim é o rei do mundo todo. Gente, o pretinho pegou, não foi um girassol, não pegou, foi um boi. Grandão. Ó, que girassol grandão. Caramba, preto, que lindo. É você, literalmente. Vou postar uma foto, vai ser a foto mais linda do meu Instagram. Ah, vai sim, vai ficar perfeita essa foto. Nossa, que lindo, Pinho, você não tem noção. Ó. Da onda, hein? Eu sou de Barro Preto, Bahia. São José dos Campos, São Paulo. Meu Deus do céu. Esse cara é fantástico, gente. Esse cara é fantástico. Você gostou mesmo? É sério? É verdade. Humilde, bonito. Boa. E gente boa. Sim, bonito sim. Deixa eu falar uma coisa. Eu fiquei impressionado. Não, o Lucas chegou sempre assim pra gente assim, qual o seu nome? Prazer, cara. Muito difícil. O Lucas é mais simpático. Não, não, você também. Não, por favor, não é isso que eu quis dizer. Gente, um beijo. Olha que girassolzão grandão. Beijo, se cuida. Olha o tamanho desse girassol. Parece até que não é de verdade, né? Oi? Eles dão uma tesoura. Eu peguei um só mesmo. Esse aqui é o mais bonitão. Né, meu filho? Vou postar uma foto. Ei, vamos arrochar nessa foto, que essa foto representa vocês, viu? Essa é a foto mais bonita do meu Instagram. Oi. Tiro, bata aí, mano. Você é da onde? Daqui de Orlando. Sai. Sim. Olha que girassolzão. Vem. É assim, ó, você escolhe o girassol que você quer pegar e daí chega lá na frente e você paga pelo girassol, não é isso? É. Aí vem, ó, eu queria um bem grandão pra levar lá pro nosso apartamento. Apartamento não, pra casa que a gente tem. Tem uns que é bem grandão, capaz de quebrar a tesoura. Ó. Beautiful. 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 Ó, amiga, que lindo. Quer ver? Ai, vou levar esse. Lindo, e esse aqui são eles. Põe perto do rosto. Amiga, esse aqui são olha eles. Olha como eles são grandes. Eles são os nossos girassóis. Representam tudo, né? E quem disse que eles não vieram junto com a gente aqui pra Orlando? Cada um deles aqui, ó. A gente guarda eles aqui, aí no coração. E agora estou com eles aqui nas minhas mãos. Amo.